E aí, pupitos! Baixando o sofá, começa patente do pino, me joga na parede e me chama de lagartixa. Eu sou a Marta Bum, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje é tente não se irritar. Você tá meio irritado? Sim, você não tá num dia muito bom. Vocês, meninas, estão de TPM. Então, ó, vamos fazer o teste pra ver se você é uma pessoa de boas, né? Então não esquece de curtir o vídeo, de se inscrever no canal e bora lá! Aí a pessoa tá cortando ali a torta de bolacha. Véi, pra que cortar desse jeito? Oh, eu não tô entendendo nada, porque não tá tamanhos iguais assim. Realmente, em primeiro lugar, me deu fome, me deu vontade de comer isso aqui, mas não parece torta de bolacha, né, gente? O que que vocês acham? Escreve nos comentários o que que vocês acham que é esse doce aí. Porque tá um creme rosa. Não sei se a pessoa botou nesse Nesquik de morango. Não sei o que que é, não. Agora, faz um monte de risco. E que as pessoas vai tudo pegar uma colher e vai botar no prato. Fez risco pra quê? Só de otário. Aí a moça tá mostrando que ela tem uma bolinha ali no... Ela tem um piercing, não é uma bolinha. Ai, miga. Pra que tirar? Deixa aí. No final, só veio uma cordinha assim que eu pensei assim. A minha pressão baixando junto. Esse aqui não dá. Esse aqui é algo de política. Esse aqui é algo que eu não votaria na pessoa. Mentira, nada a ver, né? Uma coisa que eu... Gente, enfiaram ali o carregador no, na extensão. Olha só. Por que que criam uns bagulho que. Como é que alguém vai usar essa tomada aqui do meio, gente? Essa aqui ali, ó. Ela é... Não tem como nunca encaixar as nada ali. Ficou bonito, parece uma frase bíblica. Bíblica. Beleza, aí tinha um mel e as abelhas. E o cara comeu. Olha, amigo. Que legal, amigo. Você tem problema? O que você tá comendo? É porque, tipo assim, a gente come o quê? As abelhas faz o mel. Nós come quem? A abelha ou o mel? Nós come a abelha, né? Tudo bem que lá na China, sei lá, come gato, cachorro, né? No caso, comer abelha, né? O que que seria isso? Mas enfim, maluco, velho. Aí tava todo mundo ali. Ai, meu Deus, ele tá ali. As pernas. Ai, foi as pernas. Gente, vocês entenderam, né? Que eles estão naquelas máquinas lá, aqueles trator. O bagulho puxa assim, sabe? Leva as terras. Ele tava ali brincando. Quase que ele foi junto. Vamos analisar esse corredor, né? Ali em cima tem um quadrado. Beleza, embaixo tem o quê? Um meio quadrado. Um quadrado meio assim, né? Tipo, aquelas pessoas que é assim, ó. Meu eu seria o quadrado de baixo. Porque não é algo assim, tipo, ah, ok, fechou assim que é o quadrado, é pra ser. Não. É uns quadrados assim que só falta uns parafusos. Cara, ali o quadrado dele deu uma. Né? Mas não me irrita, não. Não me irrita, não. Conseguiria ficar aí. Eu até morava. Botar uma cama aí, tava de boa. Vai lá, menino. O menino tá resfriado. Ah, não faz isso. Não faz. Ele comeu a criança. Gente, esse vídeo é tente não ficar irritado e enojado. Porque a criança, gente, a criança comeu o ranho. Ela sabia que nós estava vendo ela. Ela sabia que ela. Quer ver de novo? Vamos lá, vamos dar replay, porque eu não vou ficar só enjoada eu aqui, ó. Olha que delícia. Aí tá a pessoa na piscina. Tá reclamando. A pessoa tá tão irritada que ela tá mergulhando, mostrando que fizeram errado. Meu Deus, isso aí tava demais. Não, gente, o mais engraçado é o cara reclamando com a voz, né? Tipo, pô, cara, olha só o bagulho aqui. Mano, sério mesmo. Qual é o problema das pessoas fazerem o negócio direito, né? Cola tudo errado assim. Parece que as pessoas estão colando assim, ó, com o olho fechado. Gente, o que ela tá tentando fazer? Ah, meu Deus, tem um ratinho ali pendurado. E o que que vai fazer com. Meu Deus, deixa o ratinho ali, gente. Deixa o rato. Gato, tu não pega o rato. Eu tô ficando agoniada de acelerar. Não pega o rato, pelo amor de Deus, deixa. Rato, se esconde. Se esconde, rato. Meu Deus, o gato vai ver. Ratinho, tu tá de boas. Camufla. Se camufla. Ele conseguiu? Gente, eu tô conseguindo respirar. Ufa, acabou. Mas não tem o TikTok que você não respira? Eu acabei de me sentir assim. Sério mesmo. Esse vídeo aqui não é ser irritado. É irritado com vontade de vomitar e agoniado. O que que a guria vai mostrar? Ai, o dente. O dente dela. Ai, não mexe! Não mexe! Não puxa! Não puxa! Deixa o dente dela ali. Deixa o dente ali. Não! Gente, pelo amor de Deus, não consigo ver mais. Foi bacana. Foi muito interessante. A gente vê alguém perdendo o dente. Ai, tem uma vaca. Meu Deus! A vaca tava comendo o braço da criança. Olha só, a criança quer fazer carinho. A vaca simplesmente engole o braço toda a criança. Imagina só se o pai deixa mais, aí vai as pernas, toda a criança fica a cabeça, papai, que legal! A vaca tá mastigando meus pés. É o cara tá dormindo, botaram um peixe ali. Ui!
Botaram um peixe pra pessoa. Não, o cara tá. O cara tá beijando achando que é a mulher. Who the hell raised you, bro? Who raised you? You're gonna be making love to my fucking fish head, bro? O cara ficou muito. O cara ficou muito bravo, mas, gente, pelo amor de Deus, como é que o cara confundiu a boca da mulher com a boca de um peixe? Eu não senti o cheiro, não. Ixi, será que a mulher fedia peixe? Ok, estamos vendo uma gaveta cheia de talheres. Olha, é pra você, assim, dar uma surtadinha. Você que gosta de organização. Porque assim, tu vai querer uma colher? Tá complicado. Você vai querer uma faca? Né? Mas vou dizer que aqui em casa não é muito diferente, não, gente. Porque eu não consigo deixar as coisas organizadas. Conta aí você, consegue? Fica de boas vendo essa imagem? Ai, que essa dói. Essa dói, gente, viu? Lego, quando pega desse debaixo do pé, é pior dor, pior do que bater o minguinho. É, gente, eu nunca sei falar o dedinho que a gente tem, o pequenininho, gente. É minguinho, mindinho. Ajuda aí na área, por favor. Aí a pessoa comeu melancia. Ai, agora que eu vi. Ela cometeu um crime, chama a polícia. Will. Ela comeu a parte de trás. Ela não comeu na frente, ela comeu a casca. Quem é que come a casca da melancia? O bagulho duro. Aí tu tá com fome, só tinha pão e banana. Virou o quê? Hot banana. Gente, olha só, eu já comi pão com banana, eu acho muito bom. Também gosto de comer banana com arroz e feijão. Ô, farinhazinha, amo, adoro. Agora... tá meio seco, né? Tá faltando alguma coisa aí. Quem sabe botar um doce de leite. Ah, rapaz, cortaram o bolo em formato de quadrado, gente. Esse dá um negocinho, viu? Esse dá seu tipo... porque assim, não faz sentido nenhum. Por que que criaram cortar os bolos em forma de triângulo? Você tá se perguntando, né? Não, não perguntou? Enfim, vou te responder. Porque daí come-se o bolo de uma forma toda. Se tu for pensar, até que a pessoa foi inteligente, né? De pensar os bagulhos assim. Porque se fosse eu e tu... a gente tinha cortado de coisa que eu ia fazer pegar. Como é que faz agora ultimamente? Pega os copos, enfia ali e come. E ser feliz, é o que importa. Ai, ai. Isso me lembrou quando eu ia de tênis novinho pra escola. Aí todo mundo queria pisar. No caso, essa aí é uma pessoa que comprou um tênis branco. E ela, pra chegar até a escola, passava pela rua barreada, né? Aí olha só, gente. A meia branca. E aí o tênis, assim, ó, tem tanto barro que não vai sair. Vai ficar amarelo e você vai ficar tão triste, tão triste. Mas daí depois tu customiza. Tá, vamos analisar esse aqui, que esse aqui é pra uma pessoa perfeccionista. Uma pessoa assim que é muito detalhista e tal. Tem um X no chão, aí o bagulho, em vez de tá no meio, tá do ladinho. Ah, gente, até que dá, né? Eu consigo passar de boa, sem alterações. Esse não dá não, gente. Esse aqui é difícil, porque assim, ó. Vou dizer pra vocês. Eu quantas vezes já deixei o pacote... ê, rapaz. A tampinha é assim. O plásticozinho do iogurte. Quantas vezes eu já deixei assim? Várias vezes. É horrível? É. Por que diabos alguém foi beijar a privada? Eu tenho um conceito pra isso, né? Vamos lá. Acompanha a análise. A pessoa tava tão doida, mas tão doida que ela tava vomitando no banheiro. Né, porque passou mal e tal. Aí, ela achou que a banheira não. Que o vaso sanitário era alguém. Ela tava sonhando, aí beijou. Porque não faz sentido, né? Ou a pessoa viu o cocô, achou tão bonito, mas tão bonito, que beijou a privada. Falou, meu cocô é tão lindo. Aí, gente, ficou estranho, né? Minha história, né? A pessoa tá limpando a língua? Que isso, gente? Ela vai cortar a língua? Não corta, amiga. Não faz... Bob não colocou a parte que aconteceu. Eu não sei, eu não me irritei, eu só me senti mal mesmo. Aí tu tá vendo uma aranha. Rapaz! Botou ali o dedinho. Dedinho dali, encostou na aranha. Rapaz, olha a aranha muito rápida. Imagina só, a aranha vem, sobe assim, ó. Entra no teu ouvido, sai pelo nariz. Top, né? Tá, aí tu tá vendo um monte de ovo. Ai, não consegue pegar o ovo. Ai, que agonia, gente. Você tem que fazer o bolo. Aí tá vendo que você tá com o mixer ali e não consegue poisar a gema. Aí a gema fica pulando assim, só tipo... Errou! Ok, é uma flecha. Ah, gente, isso aqui é pra quem é chato mesmo, tá? Se você se irritar com isso aqui, tu é chato. Só porque a flecha tá meio torta. Uma flecha assim, ó, em vez de estar bem retinho, pagaram pra uma pessoa que não fez tanta especialização assim em pintura e tá um pouquinho pra lá, gente. Ah, de boa, isso aí eu passo. Esse não! Ai! Ai, eu já... M&M's. Primeiro lugar, M&M branco. Chama Milk Chocolate Light Purple. Da Louis, sei lá, você entendeu? É porque branco, assim, né? E daí, do nada, tem um único colorido ali. É eu e tu, na vida, né? Todo mundo junto, tal, vários amigos. Aí, eu e tu, assim, sozinha, ali, solitário.
Aí tem o bueiro, aí o cara vê... Não, gente, você não tá errado. Não dá... É porque viraram a tampa do bueiro. Tá certo, é só virar. Eu ia, se eu estivesse andando na rua, eu ia sempre falar, ô, alguém ajuda aqui? Aí eu virava, pronto. Aí segui o caminho. Tá, isso aí eu tô tentando entender, porque tá tudo coloridinho, bolinha, tá tudo certo. Ai! Olha lá embaixo, bem lá embaixo, tem umas bolinhas. A pessoa errou o design. A pessoa errou, ou fez de propósito. Porque você sabe que às vezes erros são talentos, né? Fala isso pra outra professora de artes. Quando você errar, você fala, professora, você não tá valorizando a arte aqui. E esse foi o vídeo com o Tente Não Ficar Irritado com vontade de vomitar. E é isso aí. Não esquece de curtir o vídeo. Tá de bobeira? Aproveita pra ver mais vídeos meus aqui no canal. Um beijo na bunda, um balão no sovaco. E até o próximo vídeo. Fui!